Atenção! Foi dada a partida para o sexto páreo do programa. American Bar e Acredite em Mim brigam pela primeira colocação lá por fora Hyde Park. Corre em terceiro. American Bar avança por dentro e avança também juntinho a cerca interna o Tapsback. Tapsback tomou a ponta ao contornar em a curva de chegada. Tapsback tem cabeça, pescoço, meio corpo de vantagem. American Bar corre em segundo. Em terceiro, Acredite em Mim. Great Marjorie corre em quarto. Avança por fora, Acredite em Mim. Avança American Bar. Três brigando pela primeira colocação. Cá por fora, American Bar. Tem vantagem, cabeça e pescoço de vantagem para Acredite em Mim, que avança por dentro, tomou a segunda e tenta descontar para lutar pela primeira colocação. American Bar mantendo a pequena vantagem. Cabeça, pescoço, meio corpo. Great Marjorie foi arrancado para fora, passou para segundo, avança e tenta a primeira colocação. Lá por dentro, American Bar ainda tem vantagem, cruza a faixa final. Primeiro American Bar, segundo Grape Marjorie. Depois, Acredite em Mim, ou Universal Fire, ou Viper Dodge, Tapsback e os demais. Vamos aguardar o placar.